Olá todo mundo, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer um vídeo mostrando tudo, mas quem quis fazer silêncio, o papai tá roncando. Gente, os seus pais roncam? Não? Como é o seu nome? Quantos anos que você tem? Olha, você não vai ficar assim não. Eu já tô ficando bem gorda. Eu tô mexendo salada com um pentinho nele, papai. E, gente, eu vou primeiro mostrar tudo. Menos bagunceira que tem aqui em casa, porque não pode. Por causa que a minha casa tem que ficar bem limpinha. Mas não dá. Sabia? Então eu tenho uma varinha. Então pente. Abra casa 1. Abra casa. Então, gente, eu vou começar fazendo tudo. Então, os seus pais roncam? Não. Então eu vou parar pra ele roncar. Pai, para de roncar. Vixe, agora parou. E os pais roncam, então? Repetir. Respira. Não faz nada. Ele dorme. E eu pego o sovaquinho da mamãe. É do papai. Ah, que beleza. Ai, gente, eu tô pegando. Mentirinha. Aqui é o meu nome. E já deixa seu like. Se inscreva no canal. E acompanhe o vídeo aí. Aqui é o meu nome. Aqui é minha toalhinha lindinha. Por isso me pede pra ir tão longe. Será que eu vou? Ninguém perguntou. Se ela não tá sabendo pra mim, que já sabe que eu vou. A gente usa fralda. Sabe quem é ela? Gente, e deixa o seu like. E não esquece, não. Não esquece, não, gente. Pergunta pro seu dormindo.